A cidade de Bezerros, como vocês bem sabem, já foi a terra da romã, do granito e a referência nos bolos e doces, mas principalmente é conhecida como terra do Papangu. O tema da aula de hoje é identidade cultural. Mas afinal, o que seria isso? O que tem a ver com cada um de nós? A identidade cultural é o que nos faz únicos, o que nos diferencia de outras comunidades, cidades e até mesmo países. Em poucas palavras, nossa identidade enquanto bezerrenses deve ser valorizada. A cultura do Papangu é só nossa e devemos nos sentir pertencentes e orgulhosos por ela. Mas atenção, a cultura é mais do que se imagina, viu? Na etapa a seguir, vamos falar sobre cada uma das linguagens culturais presentes aqui no nosso município. São elas o Papangu, os grupos folclóricos, a gastronomia, música, literatura, marcenaria, o teatro, audiovisual, fotografia, artes plásticas, enfim. Muita coisa para a gente ver. Bezerros é um celeiro de artesãos. O talento para a arte corre nas veias do nosso povo, dando origem a trabalhos ricos e de grande valor cultural. Dentre eles, tem-se os imponentes patrimônios vivos Lula Vassoureiro e Jota Borges, que posteriormente serão estudados em uma videoaula própria. No entanto, não para por aí. São inúmeros artesãos representados pela AAB, Associação dos Artesãos de Bezerros, e também pela Artran. Existe também o Núcleo de Produção Artesanal. Não menos importante, temos ainda o Centro de Artesanato de Pernambuco, Unidade Bezerros, com a exposição de trabalhos de todo o estado de Pernambuco. Cada um desses locais representam nossa identidade e contribuem para a sobrevivência da nossa cultura. Um dos grandes artistas que temos na cidade é Venceslau Gomes. Vocês já devem ter notado as belas placas em madeira espalhadas aqui pela nossa cidade, não é mesmo? Eu trabalho com uma ferramenta manual, né? Gogivio, gojo, formão. E o gogivio a gente chama de ferro V, porque o bico dele parece com um V. Que é a principal ferramenta de fazer uma talha. Então a diferença que tem da xilogravura para a talha é que a talha tem relevo e acabamento no relevo. E a xilogravura não tem, ela só tem alto e baixo relevo. Eu sou Venceslau Gomes de Lima, nasci aqui em Bezerro, tenho 62 anos. Aí surgiu essa ideia de renovar as praças e eu fui convidado para fazer alguns trabalhos aqui na cidade. Então a ideia foi minha de fazer o São José, o padroeiro, e depois foi se espalhando as outras ideias, fomos conversando, fomos juntando. Agora, recente, eu criei aquele Parque das Esculturas na subida da Serra Negra, que era um sonho meu de fazer isso aqui em Bezerro. Todo mundo que passa ali sempre tira uma foto, sempre estão botando na internet, sempre estão divulgando meu trabalho. A nossa cidade ela é rica em cultura, porque o nosso artesanato ele é diversificado. O artesão que faz talha, que faz escultura, tem o artesão que faz brinquedo, né? Tem o artesão que faz modagem, tem um artesão em Bezerro que trabalha com couro, tem vários e vários artistas em Bezerro. Isso é a xilogravura. A xilogravura é feita em madeira, com os traços pequenos, né? Não pode ser. Então, daqui a gente corta. Eu mesmo faço, eu tenho o hábito de desenhar no papel. Depois do papel, eu passo com carbono para madeira e começo dando os cortes, primeiros cortes. Depois vem a cavagem e no final, tira a cópia. Aí a gente põe o papel, põe a tinta e o papel. Depois a gente olha se está perfeito, se não tiver, pega uma colher, passa em cima, para ir abrindo mais os detalhes, né? Que às vezes fica falhando, tem que ser com muita calma e cuidado. Qualquer garota, qualquer menino pode se interessar e aprender.
É uma arte boa. Eu me chamo Gracieta Corrêa Borges, faço estilogravura há quase 40 anos e assino como Nena Borges. Aprendi com meu esposo, ele trabalhava com o J. Borges, irmão de J. Borges, então aprendi com ele e fazia os trabalhos dele. Ele ia trabalhar na construção civil e eu ficava fazendo. Quando ele chegava e terminava o trabalho, às vezes ele deixava arriscado e eu fazia, e com o tempo eu aprendi e comecei a fazer para mim também. Só que eu não queria botar meu nome, né? Colocava o nome dele. Aí veio um senhor de Brasília e perguntou por que eu não assinava meu nome. Aí eu disse que não, que era só para ajudar na despesa, né? Ele vendendo e ajudava em casa. Aí depois, com o tempo, até ele mesmo pediu para eu assinar meu nome e eu continuei botando meu nome. Sinto, assim, homenageada, né? Alegre por ter sido a primeira. Continuar. Até quando Deus quiser, né? Meu nome é Denis Borges, eu sou o neto mais velho de Dona Nena, né, de Nena Borges e de Amaro. Desde criança eu sempre fiz xilogravura junto com eles, mas num sentido de brincadeira mais. E agora na minha fase adulta, eu tenho 34 anos, eu sou formada em moda e eu decidi voltar às minhas origens e trabalhar xilogravura dentro do meu design. Eu tenho uma marca autoral de moda e eu faço esse trabalho de trazer da madeira essas inspirações. Eu trabalho com as minhas próprias obras e com as obras dos meus avós. E dentro da moda eu transformo isso em design para poder criar roupa, para poder criar um estilo de vida, para poder vestir pessoas. A gente estuda moda não apenas como roupa, a gente estuda moda como comportamento. Trazendo num âmbito geral, moda é tudo. Moda é o que a gente está vivendo agora, moda é o que vocês estão construindo, moda é o que a gente está construindo como artesão, como designer, como xilógrafo. Então, moda ela é um conceito de comportamento de uma sociedade. O xilógrafo ele retrata na madeira vivências do passado dele, vivências da infância, vivências da sociedade. E moda é isso. Quando a gente pensa em moda, a gente pensa numa sociedade, o que a sociedade está vivendo naquela época, o que a sociedade está vestindo. Não é só o design de uma camisa, o design de um vestido. É o conceito, o que é que tem por trás. Dando continuidade, Bezerros tem grande diversidade na produção artesanal. E o artesão Carlos Albino, com seu trabalho de arte no palito, demonstra a versatilidade do nosso povo. Meu nome é Albino Júnior, eu tenho 40 anos, sou pernambucano. Comecei a trabalhar nesse material inusitado, que era o palito de fósforo. Desde as primeiras peças, começou a chamar a atenção das pessoas e eu segui desenvolvendo. Já faço esse trabalho há 26 anos. Já tenho peças minhas no mundo todo, já fiz exposição na Itália, nos Estados Unidos. Tenho peças minhas no Centro Cultural aqui em Pernambuco, em Bezerros, em Recife. Essa peça é do trio de sanfoneiros, do trio de forró. Ela traz muito da minha inspiração daqui, da nossa terra. E ela fala muito da tradição aqui de Bezerros. Essa é uma das minhas peças preferidas. Ela também já viajou o mundo por aí. O diferencial, o que continua me levando tão longe, é que eu nunca me distancio das minhas raízes. Independente do lugar onde eu estiver, o artesanato ele tem esse diferencial. Ele carrega muito do suor, do passado de quem fez, mas ele leva para casa da pessoa muita história. E fazendo o que a gente gosta, a gente consegue abrir portas, passar pelas dificuldades e fazer a diferença na nossa vida, na vida do outro, na vida da nossa comunidade. A mensagem que eu deixo é assim, não desista dos seus sonhos. Um dos principais equipamentos culturais do município fica localizado nas margens da BR-232. Trata-se do Centro de Artesanato de Pernambuco, um espaço totalmente dedicado a mostrar o artesanato feito no estado. A
unidade já está para completar 19 anos, foi inaugurada em 2003 e teve o propósito de chegar em Bezerros porque nós estávamos vivendo um momento de interiorização da cultura, né? Que esse momento só foi fortalecido com o passar dos anos, dado o sucesso do empreendimento. E hoje nós temos um tripé, onde a gente fomenta artesanato e cultura pernambucana. Nós temos o espaço do museu, que traz artesanato do litoral ao sertão, de todos os principais polos produtores de artesanato do estado. A loja tenta trazer essa vida com peças sempre novas, representando as principais áreas de Pernambuco, os principais polos produtores. E o auditório, que é onde acontecem os nossos eventos, né? Nesses eventos a gente também recebe escolas, grupos de visitantes, que aqui eles conseguem apreciar apresentações culturais dos grupos de dança da nossa cidade, fazer oficinas de máscaras de estilogravura. Nosso museu, ele tem peças de mais de 130 artesãos, espalhados por os mais diversos municípios de Pernambuco. A nossa visita retrata para o visitante um pouquinho dessa cultura popular. Então eles conhecem um pouco mais e aprendem o que é cada uma dessas manifestações. Então, é possível contemplar no museu, além da diversidade artística dos nossos artesãos, perceber que o talento, ele é natural, inato e ele aflora de alguma maneira. Cada artesão tem a sua forma de exteriorizar esse seu talento, seja transformando a matéria-prima ou seja sendo transformado pela sua matéria-prima. Definitivamente a arte impacta na sua vida, porque ela lhe faz refletir de alguma forma, ou lhe traz uma felicidade, ou lhe traz um pensamento crítico. E o artesanato, eu identifico o artesanato como aquilo que lhe traz identidade, e por isso que tem valor, porque você se identifica. Nosso museu, nossa loja estão abertos a receber todos os visitantes, e especialmente os bezerrenses, que têm entrada gratuita no nosso museu, e nós estamos aqui de braços abertos para receber todo mundo, mostrar o que é da nossa cultura e o que é das outras culturas, né, das cidades e municípios que produzem artesanato no estado, e à disposição daqueles que queiram usar do nosso espaço, ocupá-lo, torná-lo vivo, porque um espaço ocupado é um espaço vivo. E a nossa ideia é essa, manter viva a nossa cultura, trazer o artesanato para a vida das pessoas e levar o nome da cultura de Bezerros adiante. O Centro de Artesanato é, de fato, um espaço único, seja para conhecer o espaço do museu, como também a loja onde são comercializados diversos produtos. Não menos importante, localizado na Serra Negra, o Polo de Artesanato é um espaço de comercialização do artesanato local e que não deve deixar de ser visitado. O polo é aberto todos os dias, de 10 às 16 horas, e nos finais de semana, das 10 às 17. Tanto quanto o artesanato, as artes plásticas são estampadas por grandes nomes da cultura bezerrense e também do país. São quadros, jarros, dentre outros objetos, que recebem com maestria novas formas a partir da visão e expressão artística e poética desses indivíduos. A seguir, vamos ouvir um pouco mais sobre esse processo a partir de um grande artista, que é Roberval Lima. Meu nome é Roberval Lima, sou artista plástico, artesão, bezerrense. Sempre gostei de desenhar, desde a época de escola, né? Comecei trabalhando, comecei pintando, desenhando. Bezerros é uma terra de grandes artistas plásticos também, né? Não só a gente tem a nossa cultura diversificada, mas também grandes artistas, né? Manuel Celestino foi um precursor, né? Mas teve Gilmar Silvestre também, que era um pintor, era um artista plástico. O Sivonaldo Araújo, que era artista plástico. Marisa Araújo, Cláudia Dias. Mas tem uma pintora também aqui, que ela tem feito assim, trabalhos maravilhosos. É minha amiga, assim, que eu admiro demais o trabalho dela, tem sido reconhecido. Das Neves. Das Neves é uma pintora excelente. O trabalho dela é reconhecido, já ganhou prêmios. Das Neves tem sido assim, uma artista que ela
tanto trabalha com a cultura local, né? Ela tanto pinta isso, como ela também tem uma variedade de pintura, de estilos muito interessante. Bezerros, ele é agraciado com esses artistas, simplesmente a gente tem uma cultura enorme. Pernambuco inteiro é repleto de ritmos musicais que nos contagiam da ponta do pé até a cabeça. Dentre as linguagens culturais presentes em nosso município, a dança tem grande destaque e é uma linguagem representada pelos grupos Folk Popular e Papanguarte. A seguir, vamos conhecer um pouco mais sobre cada um desses grupos com seus representantes e criadores. Era um grupo de meninos e meninas que funcionava na escola, no grupo da Irmã Júlia. E naquela época, em 1995, éramos um grupo sem intenção alguma de se tornar um grupo profissional. Mas com o passar do tempo, nós fomos convidados a fazer apresentações fora da escola. Meu nome é Mileide dos Santos Silva. Sou arte educadora e coreógrafa do grupo de dança Folk Popular da cidade de Bezerros, Pernambuco. Começamos a abrir portas e nós já chegamos a ter 120 integrantes, pessoas que cresceram conosco, né? Saíram por conta que se casaram, pelo trabalho, mas voltaram, né, a dançar e trouxeram seus filhos. Aí hoje o Folk Popular tem famílias dançando, pai, mãe e os filhos. Nós trabalhamos os três ciclos, o ciclo carnavalesco, o ciclo junino e o ciclo natalino. O ciclo carnavalesco, frevo, maracatu, principalmente a tradição do papangu. O papangu é o nosso carro-chefe. O ciclo junino, nós temos a quadrilha, o coco de roda, a ciranda, o xote, o baião. Aí tudo isso é uma experiência única, porque nós trabalhamos com crianças que desde 3 aninhos, a pré-escola, já começam a aprender os passos básicos. Nós estudamos cada dança, a sua origem, quais os instrumentos usados, o passo básico, até a montagem da coreografia. O nosso frevo, o nosso papangu é uma coisa que eu não abro mão. E esse povo que está lá fora tem que saber que magia é essa desse carnaval dos mascarados, onde essas pessoas saem vestidas com essas máscaras em pleno sol do meio-dia. Então acho que aí é onde está a grande magia. Chega, fica arrepiado, tá vendo? Eu faço questão de levar para os palcos do Brasil e do mundo. Era o prazer que eles tinham de vir todos os finais de semana. Eu vinha todos os finais de semana para aprender uma coisa que eles gostavam muito de fazer, que era dançar. Mas a liberdade de expressar os sentimentos, os movimentos, sem nenhuma censura. Eu não quero que o meu aluno dance, dançar por dançar. Dançou, qual dançou? Terminou de dançar? Vem cá, meu filho. Você dançou o quê? Você não, pergunta ao professor. Não. Isso não é um papel de um arte educador. Então ele tem que formar aquele cidadão, aquela criança, aquele adolescente para o mundo, ensinar aquilo que ele está aprendendo, aqueles movimentos, aquela história daquele folguedo, daquela tradição, de uma forma simples, objetiva e direta, onde cada passo que ele fizer, cada movimento, tenha algo a ser dito, que foi deixado por nossos ancestrais. Olha, a dança, ela transforma as pessoas. Ela alimenta a alma e ela extravassa os sentimentos
e botar para fora tudo aquilo que a gente mais gosta de fazer. Carolina foi pro samba, Carolina, pra dançar o xanhanhanh, Carolina, todo mundo é caidinho, Carolina, pelo cheiro que ela tem, Carolina. Carolina, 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 pelo cheiro que ela tem, Carolina. Inspirada em um estilo de dança polonês, a mazurca é uma expressão da dança que se solidificou aqui no Nordeste, com apresentações nos engenhos dos senhorios. Em Bezerros, no distrito de Boas Novas, o grupo de mazurca realiza apresentações culturais em alguns eventos, com vestimentas e melodias próprias. Essa manifestação cultural é um verdadeiro espetáculo para os espectadores. Os guaribenses preservam a dança dos seus ancestrais. A mazurca, que era dançada pelos antigos, hoje é perpetuada pelos jovens da comunidade. Ave Maria, eu dançava demais. Dançava mal um homem que morava ali, mas morreu. É, a mazurca pra gente é tudo. Ó, eu me orgulho muito de ser negra. Ser negra pra mim é tudo. É, de noite, de dia eu ia pra lá, pra casa dele, uma casa que tinha ali, e a gente dançava a mazurca. Quando terminava a penha do café, então eles chamavam um tocador pra tocar, então bater mazurca, aquela negada que tava apanhando café, bater mazurca. Tenho muito orgulho de ser negro, porque a gente tem uma cultura que, apesar de ser um pouco diferente, a gente tem o orgulho de estar agora apresentando e novos passos diferentes para os outros povos. Batalhão 44 é uma associação de bacamarteiros que representa o folclore nordestino. Porque ser bacamarteiro não é só participar, é gostar e ter amor por ser bacamarteiro. A tradição do bacamarteiro já é muito antiga. Agora, de mulheres, é mais recente, porque as mulheres chamam muita atenção. Porque muitos veem assim uma mulher com uma arma desse tamanho atirando. Porque além que muita gente pensa que isso é coisa só do homem, não. Começou com uma, duas, três, e é uma festa onde elas chegam. Isso é da mulher, do rapaz, é do idoso. Eu estou com 77 anos. Não tem limite. Enquanto a pessoa puder atirar, não tem faixa de idade. Só tem para começar, que é a partir dos 18. Mas nosso grupo tem de 20 anos até 87. Hoje eu estou me sentindo no céu. Obrigada, Jesus, pelos meus amigos bacamarteiros, pela minha turma do bacamarte. Sem música, vocês sabem, não tem festa, não tem dança, não tem vida. A identidade cultural do bezerrense também inclui essa linguagem que está fortemente ligada às nossas raízes. O Hino de Bezerros, cântico que enaltece o nosso povo, foi criado por mestres da música da nossa cidade. Antônio Abelardo de Mendonça e também José Farias, conhecido como Zito Farias. Eu fiz uma música instrumental
E quando toca, anima tudo mesmo, né? O carnaval através do frevo. Bom, é o seguinte, existe três qualidades de frevo. Existe o frevo de bloco, que é cantado com aquele coral, aquele negócio todo, né? O de bloco. Depois vem o frevo canção. É uma pessoa só que canta, tem introdução, aqueles arranjos musicais, coisa. Agora, existe também o frevo de rua. O frevo de rua é só música instrumental. Só instrumental mesmo, não tem esse negócio de letra não, sabe? E de maneira que o frevo de rua... Mas o frevo de rua é aquele negócio, né? É uma música que, quando toca, ninguém fica parado, aquele movimento todo, ele movimenta as pessoas. Quando volto ao passado, guardo na memória a recordação do tempo que se foi, que não volta mais, dos saudosos foliões e dos velhos carnavais. Lembro da cana verde, do bloco da saudade e do maracatu. Lembro também dos caboclinhos na terra do Papangu. Falando dos nossos artistas e pensando em tempos atuais, o cantor, compositor, ator e bailarino bezerrense Ciel Santos é um dos expoentes da cultura popular, misturando ritmos nordestinos, música erudita e matriz africana, de forma espetacular. Receba pouca água, faça a planta germinar. Oi gente, eu sou Ciel, cantor e compositor. Sou nascido e criado no distrito de Sapucarana, sou filho de Seu Bill e Dona Taninha. Comecei minha carreira artística aos 14 anos, quando ingressei no Balé Popular Papanguarte, onde eu fui ator e bailarino e com o qual eu pude conhecer o Brasil inteiro nos festivais de dança popular. A carreira na música veio definitiva a partir de 2006 com o show Nós e o Cabide. Montei a banda e mesmo sem grana, consegui realizar o show e com a casa lotada. Desde lá eu venho construindo uma trajetória como cantor e compositor, como performer. Cantei na noite recifense por 7 anos e essa experiência me ajudou a encontrar o artista que eu sou hoje. Nossa cidade é terra de talentos, artistas que enfeitam o silêncio e nos aquecem com suas artes. É na cultura popular e nas minhas vivências no Agreste que eu busco inspiração para minha música, para minha arte. Todo o meu processo criativo vem dessa fonte. Eu busco ser um estandarte vivo de arte e resistência. Levo bezerros, o Balé Popular Papanguarte, a folia do Papangu, a riqueza de Sapucarana em cada palco que eu me apresento, em cada espaço que eu ocupo e em cada nota que eu canto. Valorizem artistas bezerrenses, pois somos nós que perpetuamos a sua ancestralidade, o cheiro e aquele axé. São João, vou fazer bonito. Eu vou pra Bezerros, terra do granito. Vou brincar, São João, vou fazer bonito. Eu vou pra Bezerros, terra do granito. Que eu gosto muito, é uma profissão que eu gosto mesmo, é de cantar. E ele também de tocar, né, Zé? Gosto muito, gosto muito. Toco não, eu faço arranho. Instrumento, mas se pudesse, todo dia tocava. Porque ele tocava muito, né? Graças a Deus, tocava muito. Você começou aqui em Serra Negra. A carreira da gente mesmo começou aqui em Serra Negra. Serra Negra aqui. Em Serra Negra, depois foi. A gente fez o forró do Papangu, tocando em Caruaru, a gente tocou muito tempo em Caruaru. Todo São João a gente ia tocar lá, no Recife, em Bonito, todo canto a gente tocava. Olha, se eu não me apresentasse em Serra Negra, eu podia tocar o São João todinho. Mas se eu não me apresentasse em Serra Negra, não tinha, pra mim não teve São João.
Mas graças a Deus nunca deixei de me apresentar, né? Desde que começou que a gente sempre se apresentava. Olha, eu só deixo de cantar quando eu não puder mais. Quando eu não puder mais, que eu não souber mais de nada. Mas eu digo em casa direto, digo, as meninas dizem, ah, mãe, tá bom de parar, de que parar que nada, menina? Eu vou parar, é. Eu tô parada a pulso. Mas senão eu tava no meio do mundo. Cantando que é o que eu gosto. A gastronomia se faz presente aqui na nossa cidade. A tradição na produção de bolos e doces rendeu à cidade o título de capital dos bolos e doces. Não é para menos, temos muito do que se orgulhar. Dentre as delícias que fazem parte da cultura bezerrense, o bolo de barra branca foi originado na nossa terra. E a história do bolo é cheia de fatos interessantes, que serão contados nesta aula. Mas não para por aí. Os doces produzidos de frutas, como a goiaba, a banana e o caju, que não faltam na mesa do bezerrense, são de dar água na boca. E as bolachas? Quem nunca foi na feira e avistou as barracas que comercializam as deliciosas bolachas que são produzidas aqui na cidade, hein? Sem falar na feira de Encruzilhada, onde se encontra uma variedade de barracas com todos os tipos doces e salgadas. Quem ficou com vontade de saborear um pedacinho de bolo, goiabada ou bolacha por aí? A seguir, vamos conhecer um pouco mais de histórias sobre todos esses alimentos. Que há quem diga que o bolo veio não sei de onde e foi não sei quem, mas foi meu avô. Foi meu avô que fez esse bolo. E naquele tempo, acho que não tinha muito isso de patentear as coisas. Ele fez um bolo uma vez e resolveu, decidiu que ia mudar um pouquinho a receita. Às vezes a gente está fazendo um bolo, resolve mudar alguma coisa. Então ele botou mais água e a massa subiu e ficou aquela partezinha mais transparente, né, de água. Aí quando viu aquela barra, disse, Nascimento, que bolo é esse aqui? Isso aí é o bolo de barra branca. É porque surgiu aquela barra. Porque se... O bolo de mandioca, você botando mais água nele, ele forma aquela barra, sabe? Quem criou foi meu pai. Quem aí ficou com água na boca? Afinal, o título de capital dos bolos e doces não foi dado à toa. Outro ponto super importante da nossa identidade é a literatura. Pois como vamos conhecer a cultura sem o dom da leitura e o seu poder transformador? Em Bezerros, escritores e poetas fazem-se presentes com grandes contribuições. Nós já pudemos observar o professor Ronaldo Souto Maior, um bezerrense apaixonado pela nossa história, escreveu dois livros sobre a cidade, seus fatos e suas figuras de destaque para o seu desenvolvimento. É importante também ressaltar a Associação do Movimento Artístico e Literário de Bezerros, a AMALB, que reúne indivíduos, dentre eles escritores e poetas, mantendo viva a expressão literária aqui na nossa cidade. Eu me chamo Luna de Carvalho Costa, sou bezerrense. Como leitor que sou, também desde criança gostei de escrever. Então eu escrevo algumas poesias e ultimamente tenho me dedicado a escrever contos e romances situados aqui no Agreste Pernambucano. Eu sou apaixonado pela cultura popular em si, né? Então hoje a gente tem, principalmente em evidência, poetas como Severino Pedro, Bill Lourenço, que é um grande mestre, né? Nós temos também outras pessoas despontando, principalmente mulheres despontando, como é Diana Torres. Eu acho que se a gente procurar, nós achamos características muito, muito próprias, né? Que como eu estava conversando e sempre gosto de ressaltar, nós estamos no Agreste Pernambucano, né? E nós conseguimos ter elementos culturais, né? Sociais, desse intermédio aí entre o sertão e o litoral e a zona da mata e a capital, né? Então nós temos isso. E o nosso escritor, ele consegue trazer isso. Ele consegue trazer esses elementos, né? Ele consegue, seja o poeta matuto, né? Da poesia matuta ou marginal, ele consegue trazer coisas que de uma hora para outra a gente só vê mesmo aqui, ou se dá, só dá atenção aqui, né? Como um chapéu de palha que se usa no Agreste, né? Ou como cometana a jura, que é uma coisa muito nossa do Agreste, né? Ou como pescar piaba ou guaru no rio. Isso cria um ambiente muito próprio, né? Um ambiente imagético, né? Na verdade, né? Um ambiente
que você coloca ou na ficção ou na crônica, mas você coloca como um ambiente muito próprio nosso. Nossa escrita tem uma identidade. Todos os artistas que produzem bezerros, eles conseguem passar os elementos e a identidade, as características da nossa terra, do solo agrestino, né, que foi criada aqui às margens do Rio Pujuca e à sombra da Serra Negra. Não sei bem se invento versos. Acho que transcrevo apenas os versos que a mente expressa. Se são brilhantes ou não, rimados livres ou brancos, vem do coração, são francos. E antes que eu me esqueça, verso só sai da cabeça de quem já nasce poeta. Eu sou Severino Pedro, poeta, compositor, bezerrense. Nasci no sítio Buqueirão, zona rural de Bezerros. E a minha poesia é composta essencialmente de elementos bezerrenses. Sou amante da poesia, do cordel e da viola. E para nossa alegria, meu verso agora decola e ganha a imensidão ao chegar à educação, este cultura na escola. Este projeto é a mola, mestra da nossa cultura. Contempla várias linguagens, a dança, a literatura, pondo você em contato com o nosso artesanato, arte e xilogravura. Defenderei com bravura tudo que aqui se cria. Música, dança, artesanato, arte prática, poesia. Meu cordel que é show de bola, chegando agora à escola, onde tudo se inicia. Este cultura na escola chega com o esplendor de quem conhece a cultura, de quem faz arte com amor. Projeto sublime e uno, feito para você, aluno, e para o mestre, professor. Eita, pessoal, quem tá falando aqui é o Papangu Cara Suja, compadre. Eita, que coisa boa, rapaz. Sabe quem me convidou aqui por fazer um versozinho falando de bezerro? Olha aí, olha aí. Eita, rapaz, foi tu, não foi, Davi? Foi, eu convidei Cara Suja pra fazer aqui uns versos, né? Esse é o Papangu Cara Suja aqui de bezerros. E eu convidei ele pra fazer uns versozinho aqui falando sobre bezerro, né? Que bezerro realmente merece. Então meta bronca aí. Eita, rapaz, que coisa boa. Então veja só, pessoal, é o seguinte, diz assim: aos deuses da poesia eu peço inspiração para falar de bezerros e a sua tradição. Da minha terra natal eu falo com emoção, com orgulho e alegria. Eu também quero falar do papangu em folia, que agora vou contar os papangus de bezerros a vocês, quero mostrar. Agreste pernambucanos, bezerro minha cidade, carnaval do papangu, não existe igualdade. O idoso também brinca, lembrando da mocidade. Durante o carnaval, brinca Pedro e José, a criançada mascarada, entra brincando mané, todo mundo mascarado, venha ver como é que é. Eita, pessoal, tchau, pessoal! Uma entidade que sempre apoia as festividades e atividades literárias na cidade é a AFAB, a Associação dos Filhos e Amigos de Bezerros. Fomos até a sua sede, na Rua da Matriz, para falar com Dona Lurdinha, que é uma sócia fundadora dessa instituição. AFAB, Associação dos Filhos e Amigos de Bezerros, é uma organização não governamental, cultural, educativa e filantrópica, fundada em 3 de julho de 1993, com atuação em todo o município de Bezerros. A FAB é uma entidade, uma ONG, uma entidade não governamental, sem fins lucrativos, que desenvolve um trabalho educativo junto às populações mais vulneráveis do município. A FAB procurou valorizar essa parte cultural do município. Tanto é que no encontro Ver e Reviver Bezerros, os artistas locais foram convidados para expor os seus trabalhos. Em 1975, o Brasil contava com 3.276 salas de cinema. Bezerros chegou a ter 3 salas de cinema: o Moderno, o Safira e o Alvorada. Muitos espectadores cativos frequentavam os cinemas locais, como Cláudio, que falou sobre a atividade cinematográfica aqui na nossa cidade, e também como ela impactou a sua vida.
Quando eu passava na porta da frente do cinema, eu estava entrando num mundo maravilhoso. Um mundo totalmente diferente do que eu via diariamente. Era um mundo cheio de emoções, um mundo cheio de fantasias. Bem colorido. Que era algo que eu não via no dia a dia. Porque a televisão era preto e branco. E o cinema não. O cinema era aquela cor forte. Aquela cor linda. A matinê era arrojada de crianças. São as coisas bem vestidas. Era lindo demais a saída das crianças lá. Entrando e saindo no cinema, né? Você começava um filme de Mazzaropi no sábado, super lotado. Domingo de manhãzinha, às vezes, eu abria de 9 horas, abria de 2 da tarde e à noite, lotado. O cinema foi para mim, para minha infância, uma alegria. Uma animação, um mundo mágico. Algo que alimentava a minha infância. A foto do filme de inauguração, O Pequeno Estudante, as cadeiras e a tela. E aqui são as duas máquinas que funcionavam a fita. Passava muito faroeste, Os Trapalhões, era o carro-chefe, né? Tem filme de Mazzaropi, Anquito, Grande Otelo, Charlie Chaplin. 70% de filmes nacionais e 30% estrangeiro. Nunca podia tirar um filme nacional para botar um estrangeiro. Podia ser ao contrário, tirar um estrangeiro e botar um nacional. 3, 4, 5 dias, quanto quisesse. Era muito educativo, viu? Era uma cultura só vendo, assistindo quem a gente que sabe. Com certeza, se um dia voltar a ter esse cinema em Viseu, vai ser a mesma festa de antigamente. Hoje, infelizmente, todas as salas de cinema estão fechadas, mas a cidade possui uma mostra de cinema anual que é realizada na zona rural de Bezerros. É o Curta na Serra, uma mostra de cinema ao ar livre que transforma o anfiteatro de Serra Negra em uma sala de cinema a céu aberto. A mostra surgiu com o objetivo de difundir a cultura do cinema ao público da região, que em sua maioria se encontram fora das salas de cinema, seja pela falta de acesso a tais equipamentos, mas também pelo atual cenário da pandemia. Dessa forma, o evento traz consigo não só a oferta de experiências cinematográficas, mas também abriga atividades musicais, formativas e gastronômicas, abrangendo uma cadeia produtiva cada vez mais diversificada. A cada ano, a curadoria do evento busca selecionar curtas-metragens que dialoguem com a cultura regional e nacional, de diferentes realizadores, promovendo assim uma reflexão, o lazer, o conhecimento e, acima de tudo, a integração das pessoas com as suas identidades culturais. Outra linguagem muito importante para o município é o teatro. Na década de 80, havia um grupo artístico que começou a fazer uso da interpretação para educar e entreter a nossa população. E não é que nós localizamos alguns desses artistas? Sou Claudeci Santos, conhecida como Cacau. Sou agente comunitário de saúde há 30 anos, aqui em Bezerros. Aí a gente fez uma peça de teatro de rua, 10 agentes de saúde, e a gente mesmo fazia, se caracterizava, se maquiava, botava a máscara do papangu. A gente fazia muito, trabalhava muito com o papangu na época. E com as máscaras, todo caracterizado de papangu, a gente passava a mensagem, vamos dizer, na época era Papa Leite, que era incentivar a amamentação. A gente usava o figurino todinho do papangu e passava a mensagem, percebi que eu poderia ser não só agente de saúde, eu poderia também, da minha forma, com o meu trabalho, ir um pouquinho mais além, levar informação para as pessoas. Eu sou Francisco Gouveia, sou ator, sou diretor da companhia de teatro Os Filhos de Pan, daqui da cidade de Bezerros. E desde muito pequeno a arte me encantou. E aí em 2013 comecei com um curso e aí o objetivo foi que a gente formasse um grupo de teatro, que é, né, Os Filhos de Pan, que existe até hoje. Durante esses 9 anos nós já desenvolvemos espetáculos, né, vários espetáculos, como o Ludus, que foi o primeiro espetáculo de 2013, o Que Bicho Você É, o Pangulha Assada. É um trabalho de muita luta, de muita resistência. É a gente democratizar o acesso ao teatro aqui na cidade de Bezerros.
Aí a gente começou com outras peças de teatro, a gente mesmo fazia, a gente que escrevia as peças, que eram vários títulos, que era sobre a amamentação, leite materno, a importância. Depois tinha higiene bucal, que era fantoche, que a gente trabalhava também com isso. Depois era sobre o tabagismo, né? Depois tinha a hanseníase, todos esses temas de saúde a gente trabalhava. A AIDS foi uma peça de teatro que a gente ia para as escolas, que a gente chegava a 600 pessoas. E todo mundo assistia silêncio com silêncio, para escutar todos os detalhes da peça. Era lúdica, mas era muito boa, assim, a gente conseguia prender o público. O teatro, ele tem uma força transformadora na vida do ser humano. O teatro, ele consegue que as pessoas sejam conscientes de si, conscientes do seu tempo, se tornem críticas, sensíveis, mais humanas. A cultura se expressa na arte, nos hábitos e nos costumes. O comportamento das pessoas, complexa e dinâmica, sempre agrega novos elementos e se modifica com o tempo e também com o espaço. A identidade cultural é uma teia de relações entre as pessoas e grupos, que envolve o compartilhamento de patrimônios comuns, como a língua, a religião, as artes, o trabalho, os esportes, as festas, entre outros. Bezerros tem em sua identidade cultural muita riqueza. É uma terra conhecida por ser plural e diversa, um verdadeiro celeiro de artistas. Nesta aula, podemos conhecer um pouco mais sobre a diversidade cultural da cidade e a vocês, cidadãos bezerrenses, nós fazemos um pedido. Valorizem sempre os artistas locais. No próximo encontro, iremos falar sobre um festejo que também tem a ver com a nossa base cultural, que é o Carnaval, explorando e descobrindo um pouco mais sobre o Papangu, que é o protagonista dessa grande festa. Até lá! Me rasga, me revira com ferro de ará. Eu abro o meu ventre, deixo a semente fecundar. Receba pouca água, faço a planta germinar. Conversa comigo todo dia, vai vendo a roça crescer. Aos pés da Virgem Maria, faz promessa pra vencer. Nos livre de toda praga, dai bons frutos pra colher. Com os olhos rasos d'água, olha o céu em oração. O sol reina e castiga, sem cair chuva no chão. O açude quase seco é quem salva a plantação. Oh, oh, oh. Adubada e cuidada, minha missão eu já cumpri. Fiz da semente o fruto.